músico instrumental Paulo Moura teve um tempo de estabilidade na orquestra do Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Mas a partir da segunda metade do ano de 70 para 76, o gênio de Paulo Moura se rebelou com aquele não fazer nada. E ele saiu como que escoteiro, produzindo de acordo com a música erudita que ele estava fazendo e também com a música popular que ele trazia dentro dele, saiu produzindo um novo tipo de música, mercê das mudanças que a música brasileira estava sofrendo. Mas é preciso atentar para a música de Paulo Moura, porque a música de Paulo Moura, ela traz alegria, ela provoca entusiasmo. Provoca entusiasmo por quê? Porque são diversas bases que ele fundiu no seu trabalho, bases do rock, bases do samba, bases do maxixe, bases de músicas outras estrangeiras, ao ponto de levar na sua execução músicos eruditos, músicos populares. Paulo é delicadíssimo, ele nunca chega nos lugares, ele posa, ele, se você olhar o Paulo Moura andando na rua, você tem a impressão de que ele está andando sobre nuvens. Bom, eu também vejo o Paulo Moura como
o correspondente na música popular àquilo que alguns jogadores de futebol fizeram na época de ouro do futebol brasileiro. O Paulo Moura se parece, por exemplo, com o Zizinho, que foi o craque de futebol mais artístico que o Brasil já teve. Enquanto Pelé, que todo mundo conhece, foi o mais atlético, o mais completo do ponto de vista atlético, Zizinho foi o mais artístico, o mais sofisticado, aquele que melhor tratou a bola. Paulo Moura é o que melhor trata um instrumento. Exatamente, ele corresponde ao Zizinho, corresponde ao Cruz e Souza, o grande poeta negro. Isso se nós quisermos ver o Paulo Moura como artista negro. Ele vai se parecer com estes outros exemplares de artistas negros que eu citei. Bom, e uma outra coisa que eu acho interessante no Paulo Moura é o cenário em que ele exibe essa sua arte. O cenário principal de exibição da arte de Paulo Moura é a Gafieira. É a Lapa, é a Praça Tiradentes, é o baile de fim de semana, né, onde os negros cariocas se encontram para curtir, para dançar. Aí é que Paulo Moura vai se projetar como grande artista, como grande instrumentista. Tocava no Dancing. No Dancing Avenida? Tocou no Dancing Avenida? Se não me engano, foi no Dancing Avenida que Elisete Cardoso apareceu. Foi lá. Foi lá. Ângela Maria também. Ângela Maria também? É. E esses aqui quem são? Quem esse era, aqui é quem era o Band Líder? Band Líder é esse aqui, ó. E esse aqui? Você tá aqui com a. Tá conhecendo? A Rezanha, falou. Quando foi que você foi nessa. Na infância que você começou a se interessar pela música, né? Quando eu nasci eu já comecei a ouvir música em casa mesmo, porque naquele tempo os músicos se encontravam para tocar no interior, né? Assim, música de banda, de repente uma festa, então a música era sempre ao vivo. Não tinha essas facilidades do disco de hoje, né? Que hoje nós temos, né? Então, sempre tinha uma festa na minha casa, sempre tinha ensaio de banda, ou ensaio de orquestra mesmo, de jazz band, de modo que eu estava sempre ouvindo. É. E já tinha, mesmo pequeno, quando me entendi por gente, eu já tinha decidido. Ia ser músico. E aqui, ó, queria te mostrar aqui esse casal aí. Esse casal eu tô adivinhando. Esse senhor aqui deve ser o seu pai. É. E essa senhora deve ser a sua mãe. Falou. Você sabe, meu pai era clarinetista, né? Uhum. Ele, quando eu comecei a me interessar, a estudar música, eu tava querendo estudar trompete, mas ele já tinha um instrumento já na cabeça, assim, para que eu estudasse. Pô. Então foi a clarineta. Esse instrumento pro Paulinho. Mamãe, como é que se chamava? É Cesarina. Dona Cesarina. E o papai? Esse é o Pedro Moura. E eu tenho um choro
com o nome de Velho Pedro. Velho que eu gravei Pedro. Agora. Que foi em homenagem a essa pessoa aí. Esse choro saiu assim de uma lembrança que eu fui tendo assim, das noites que eu ia dormir e meu pai ficava preparando a clarineta, preparando algumas peças do instrumento assim, para tocar no dia seguinte, essa coisa, entendeu? Ele ficava experimentando determinadas notas. Dessas notas eu fui fazendo choro. A impressão que você tem quando vê Paulo Moura tocar numa gafieira é que se trata de um artista completamente espontâneo. Mas se você conversar com ele e ouvir a música que ele faz com mais cuidado, você vai ver que não. Que ele não é um artista completamente espontâneo. Ele é um artista trabalhado também. Um artista muito trabalhado, muito sofisticado. Thank you.
Diga uma coisa, equilibrar um pouquinho o som, a intensidade. Talvez um pouquinho menos o sax alto, você. Vamos lá. Um, dois, três, quatro. Impressiona muito professores de música pelo conhecimento que ele tem da técnica musical. A grande virtude dele foi assimilar de maneira profunda diversos estilos de música considerados não negros, assim como, por exemplo, a música erudita brasileira, assim como, enfim, a instrumentalização europeia. Artista que levou as raízes da cultura brasileira a um nível superior, sendo, portanto, um artista extremamente civilizado, e que, além disso, ainda incorporou elementos da música europeia, da música norte-americana. Mm-hmm.
Paulo, você que acompanhou esse movimento da Bossa Nova, podia me dar uma explicação melhor? O que, que tem em comum a Bossa Nova, o jazz e o samba? É muito próximo, né? É tudo muito próximo porque todo jazzista, da década, ali no início da década 60, todo jazzista, instrumentista, solista, tudo, incorporou a bossa nova no seu estilo. Todo jazzista brasileiro. Nos Estados Unidos também aconteceu, mas aconteceu mais depois do festival de jazz que teve lá, de bossa nova, que teve lá no Carnegie Hall. Com o Sérgio Mendes. Estive com o Sérgio Mendes. Agora, desde quando eu comecei, assim, a tocar profissionalmente, em bailes, havia uma tendência do músico a fazer improvisações em ritmo de samba. E para isso, ele usava a música americana, o tema de jazz americano. E não sei se foi por coincidência ou se foi o que aconteceu, mas por acaso a bossa nova, temas como Garota de Ipanema e Samba de Uma Nota Só, obedece a mesma forma musical do jazz, ou dos temas da canção popular americana aproveitadas pelos músicos de jazz, que são 32 compassos. E nesses 32 compassos, que pode ser dividido em dois ou em três partes, isso geralmente o improvisador se sente à vontade. Da minha parte, eu me interessava por esse movimento e quando terminava o meu trabalho, lá por volta de 11 horas, assim, tocava em televisão, em rádio, então eu chegava no Beco das Garrafas, aqui em Copacabana, e me encontrava com alguns músicos de jazz. Sérgio Mendes era um deles. Tinha o Maciel, trombone. E conversava-se. E numa dessas conversas surgiu a ideia de formar um conjunto, que foi um quinteto, que até foi muito bem sucedido. Olha, eu vi nascer a bossa nova. De certo modo, até acompanhei, por causa dos meus amigos Ronaldo, Boscoli, o Chico Fim de Noite. Mas eu até que não gostei. E você? Você gostou? Foi uma fase onde parece que houve um equívoco. O músico pensou que se nós estivéssemos, ou um instrumentista brasileiro, tivesse atingindo a sua oportunidade. Independência. Oportunidade de gravar e de se aproximar mais do público com a música. Se aproximou. Até um certo ponto. Talvez não tenha se aproximado muito, não.
meu pai ia tocar cachorra. Depois, quando eu fui tocar profissionalmente, é que eu comecei a tocar jazz. Depois eu enjoei de tanto tocar jazz, o jazz o tempo todo, aí resolvi voltar ao chorinho. Eu tive essa alegria de tocar com o Pixinguinha na orquestra. Eu tive a felicidade, a sorte de ouvir o choro carinhoso sem letra. Foi no Teatro Calzones em 1937, se não me engano. Mas é que o Pixinguinha no choro, para mim, Paulo, é alguma coisa de muito importante, você não acha? Diziam que o Pixinguinha tinha se jazzificado, né? Tornado a música dele jazzista. Mais ou menos naquela época. É. Agora, a impressão que me dá, assim, de longe, é que ele, não que ele tivesse assimilado o estilo, eu acho que ele começou a tocar em orquestra porque era moda, né? Era moda da época e aí, compreendendo a coisa como um músico profissional, eu acho que ele teria mesmo que tocar nas formações jazzísticas. O Xinguinha foi, de fato, um grande músico, né? Você ouviu o choro Espinha de Bacalhau, que é de autoria de quem? Severino. Você achou que naquele andamento estava bom ou você resolveu fazer um trabalho em cima dele? Eu adiantei um pouquinho o andamento. Adiantou um pouco. Porque na época a música tinha sido gravada bastante rápido, então isso tinha sido, vamos dizer, 30 anos atrás. Então, tá, essa diferença de tempo, um pouquinho mais de velocidade não fazia mal a ninguém. Um pouquinho mais de dinamismo, né? Eu tive a oportunidade de tocar através, com esse choro, através da apresentação dele. Eu fiz várias versões, né? É mesmo? É. Agora, acho que essa maneira que eu tento fazer, porque me tornar assim um pouco mais solto, porque me dá, parece que é a vivência no jazz. Não sei se concorda. Você, através do choro, volta pro jazz. É, eu aproveito a postura, a maneira como o jazzista se apresenta. Isso eu não só aproveito, eu já acho que adquiri isso durante o tempo em que eu só tocava esse gênero de música. Thank you.
Pelo jazz, mas não diretamente. E, então, esse estilo de música dá possibilidade para a gente fazer o fox, o jazz, o Dixieland, a rumba, né? Música aí do, as músicas todas aí do Caribe também. E, quer dizer, todos os gêneros, muito improviso. Inclusive, existe uma abertura para pessoas que, para músicos que vêm passear no baile e acabam dando uma canja. Além de que essa alegria, essa festa, então a possibilidade de a gente olhar as pessoas se encontrando, dançando e celebrando, né, a existência. Né? Então isso é uma coisa que me faz cada vez mais interessado assim, nesse trabalho de tocar em gafieira. Vai não, bicho. É uma criatura delicadíssima, né? E acho que essa delicadeza da criatura que ele é aparece na música que ele faz. É uma música também extremamente delicada, no sentido em que é extremamente bem combinada, né? Eu ia dizer harmônica, mas podia confundir o sentido. É extremamente bem combinada a música dele, né? Thank you.
acho que é um dos artistas mais civilizados do Brasil. Se você pegar o conceito de civilização mais atual, que diz que civilização é o encontro de várias culturas e a elevação desse encontro a um nível superior, Paulo Moura é um dos artistas mais civilizados do Brasil, porque na música dele você reconhece diversas influências, diversas matrizes, e ele pegou essas matrizes e elevou a um outro patamar. Ele pegou o que havia antes dele e pôs adiante, né? Então é um artista extremamente civilizado. Da necessidade de cultivar o choro é que nele existe a essência da rítmica brasileira. Nisso também percebi que essa essência é muito mais forte, né, na bateria de escola de samba. E essa aproximação com a bateria que eu busco, procurar inclusive tocar junto com a bateria de escola, tocar um tamborim, isso eu tenho uma certa convicção de que isso pode enriquecer meu vocabulário musical. E os tamborins? Você lidando com os tamborins, que são as vozes mais altas de uma escola de samba, lidando com o tamborim, lidando com o surdo, lidando com o reco-reco, com a gogô, como é que você consegue coordenar os tamborins dentro disso tudo? Você consegue fazer aparecer os tamborins? É, os tamborins hoje até que... eles são bastante ouvidos, porque está sendo usado agora uma vaqueta tão grande que dá uma sonoridade bastante forte. É. Então os tamborins agora, pelo menos na Imperatriz, que é a escola de samba que eu saio, a Imperatriz da Fodinense, os tamborins aparecem bastante. Além de que, em vez daquele conceito do tamborim fazer um ritmo entre si mesmo, quer dizer, uma polirritmia
entre os próprios tamborins. Agora essa polirritmia é feita os tamborins contra a bateria completa. Então eles vão apoiando agora a melodia. Mas isso foi introduzido por você? Não, isso foi introduzido pela bateria da qual eu pertenço, que é Imperatriz, e que é reconhecida uma das melhores alas de tamborins que nós temos, né? Então você tem alguma ingerência? Você dá umas explicações? Não, a turma de lá é muito boa. É. Eu disso, em escola de samba, eu sou um aprendiz. Uma das coisas que me comove, por exemplo, nesse trabalho, é justamente esse momento da parada, do desfile da escola de samba. Porque você conhece bem essa emoção. A hora que se entra na avenida desfilando é uma coisa assim que... Aí, isso é uma das coisas que me comovem aí nesse trabalho. E na bateria, por exemplo, nos tamborins, aqueles desenhos que nós fazemos ali. E tudo isso aí é, vamos dizer, representa isso tudo. Um tipo de relacionamento, convenções e comportamento, inclusive, que tem a intenção de chegar ao mesmo fim de uma orquestra sinfônica, que é a performance. Só que é por outros meios. Maestro, você deu uma explicação legal, entendi tudo. Constante de trabalho com a bateria da escola de samba, coordenando com as vozes, eu acho isso simplesmente genial. Como é que foi que ocorreu na tua cabeça esse melange, essa mistura? Senti a necessidade de aproximação da música instrumental, do sopro, com a percussão, com a bateria da escola de samba. Mas a época não era propícia, não. De modo que
Eu tive que deixar para mais tarde, velho. Guardei, tentei algumas vezes fazer. Fiz algumas tentativas. Na década de 70, no final da década de 60. Fiz algumas experiências, mas ainda não era oportunidade. Mas comecei a pensar nisso, voltei a essa ideia ultimamente, porque comecei a perceber que, de fato, existia um grande prazer em dialogar com a percussão, né? E todos os sambistas fazem assim, com muita espontaneidade. Eu achei também que, talvez, fazendo um estudo, uma experiência, ouvindo esses compositores populares, talvez encontrasse uma aproximação maior. É isso que é uma das coisas agora que tem me emocionado muito. Fazer um trabalho em que entra a percussão e percussão de bateria, escola de samba, e que a linguagem improvisada não se sacrifique, haja uma criatividade também nos solistas, nos instrumentistas. Com muita dificuldade eu vou chegando lá. Conseguiu abrir uma flor. Consegui agora.